Estamos de volta com o Jogo Aberto Goiás e no domingo tem Grande Prêmio dos Estados Unidos na Fórmula 1. Você acompanha tudo aqui na tela da TV Sucesso Band. E agora a Mariana Becker está chegando com todos os detalhes dos treinos para mais esse Grande Prêmio. Chegamos à fase final desse Mundial longo e cheio de reviravoltas. Nesse momento, a gente começa a primeira de três corridas seguidas importantíssimas, porque aqui no Texas vai ter a sprint também, ou seja, aquela corrida mais curta, que conta pontos. Depois, logo depois, fim de semana seguinte, México, e no fim de semana seguinte, Brasil, que também tem sprint. Esse é um momento importantíssimo para o Lando Norris, se ele quiser, de fato, tem um duelo direto com o Max Verstappen. Ele ainda tem uma diferença grande, mas se ele começar a pontuar forte aqui, ele sai do Brasil mais próximo do Max, e aí sim com chances de brigar pelo título mundial de pilotos. Essas primeiras pistas, Texas, México e Brasil, são pistas teoricamente boas para a Red Bull, mas a Red Bull anda com problemas esse ano inteiro. Aliás, já chegou aqui tendo que responder para a Federação Internacional de Automobilismo, que descobriu um mecanismo que eles conseguem mudar naquele regime de parque fechado, ou seja, entre a classificação e a corrida, a altura da parte da frente do assoalho. Eles dizem que existe esse mecanismo, mas que mexem só depois que o carro está saindo para a pista, ou seja, não está mais em regime de parque fechado, e isso a gente vai ver se resolver aqui. E uma outra coisa para a gente ficar de olho, antes que eu termine, Liam Lawson ocupa a posição definitiva de Daniel Ricciardo e estreia aqui como piloto titular da Racing Bulls. Vamos ficar de olho em tudo isso e certamente outras coisas que vão surgir ao longo do caminho. Mariana Becker, de Austin, Texas. Bom, só lembrando que é domingo, 3:30 da tarde. Vamos embora. Vem aí o Band Cidade aqui em Goiânia para boa parte do estado de Goiás com a apresentação do Paulo Carneiro em Rio Verde. Em Rio Verde você fica com o Rômulo César, que está chegando com o Band Cidade Interior. O Jogo Aberto fica por aqui. A gente volta na segunda-feira a partir do meio-dia. Forte abraço e cuide-se bem.